E a agência financeira Standard & Poor's praticamente está confirmando o manejo de governo com a fracção de AVP está sostenendo. Líder de fracção parlamentar verde a querer é prudente para pôr o reporte mais recente de SPI em contexto, depois que o Esaki aduna arroba uma qualificação de BBB+. Esaki está surgindo depois de um escrutínio rígido aí a passar de mesmo agência aqui. Well, a percepção de Standard & Poor's está outro e está um indicador de confiança, segundo o parlamentário René Jardim. E não por aí chega na um melhor momento. No momento que o governo a começar a tratar presupuesto 2014 de Staten, a agência financeira Standard & Poor's a dar uma avaliação que está confirmar que o trajeto socioeconômico financeiro que o gabinete atuma está um bom trajeto. Pero quem está Standard & Poor's? E Kiko na avaliação por unificar para um país? Standard & Poor's está um de 3, 4 companhias de rating de um nível mais alto no mundo. Na rede, país não avaliar na economia, nas finanças. E basar o rating e o país por vai via placa, por fazer negócio, é a indicação de quão confiável, quão forte, quão estabil está. O parlamentário Herdeita usa o rapport de Standard & Poor's para pôr em perspectiva o manejo de gabinete Eman, maneira que a fracção de AVP está sostenendo. Nos avisa que nós vamos estimular a economia, 4 anos passados. O BBB se tende a avisa, a etapa está de 5%, ela sube agora aqui, de 5% negativo, bom nulo. 5% negativo, ela sube. Standard & Poor's tabisa de 1 ano na AWAC sube 3.9%, outro ano na AWAC sube 2.7%. Nossa visa não se estimula a economia, Standard & Poor's está confirmar a economia a subir. Mescos, fração de AVP está sem lá, começa a reforçar turismo no momento que a refinaria a stop de operar. Kiko, Standard & Poor's também disse nesse relatório. O rating aqui está passando arriba a strong performance of tourism industry. Nós temos membros da oposição que continuamente está mal, o turismo, o rucksack turismo. Strong performance, sem valero, sem refineria. Nós avisa, nós também salva e fundo na pensão que está na caminha para a bancarrota. Nós sabemos que nós estamos reforçando e segurar pensionado na pensão para o futuro. Que o Standard & Poor's sabemos. These reforms will strengthen the pension funds finance over the coming decade. A reforma na SVB está dando resultado. E não obstante, déficit na 2006 lo por conhecer surplus, segundo a projeção. Además, a fração verde adquire de esforço do governo para reduzir o déficit presupuestário. Nós avisa, nós também baixa déficit. Chega no momento que nós começamos a eliminar débito do país, débito de 29 anos. Que o Standard & Poor's avisa? Em 2013, déficit baixa de 6.8% para 5%. Na 2014, ele também chega a 3%. Agora é cifra 3%. Eu também vou aqui para nós avisa, depois de 2007, nós também chega 17, nós também chega mais ou menos 1.6, para depois nós vamos a 0. Para Kiko, minha Standard & Poor's também está papia. If successful, the government's fiscal deficit in terms of GDP would greatly diminish and the debt burden would begin to fall. Redução de déficit lo traduzi de redução de débito nacional também. Essa aqui está quase textualmente lo que S&P tabisa. O rapport de Standard & Poor's está confirmar o manejo do gabinete Mike Eman 1 com 2 está riba, confirmar o manejo que nós anunciamos de nosso programa de eleição 2009 e 2010. Está confirmar o que vez tras vez nos avisa aqui na conferência de prensa. Quer ou quer, arriba a estimulação de economia, arriba a melhoração de turismo, arriba a reforma de pensão, arriba a reduzir déficit, arriba a baixa EDB.
keer op keer, beest tras beest, aanja tras aanja, aqui tem nossa bise, nossa bise zetel ook in onze haasie. Giovanni Müller, notícia de noite.